Ó, essa aqui é a situação da Audi, gente. Essa aqui é a situação da Audi. Quem diria que a Audi ia quebrar um dia? Quem diria que a Audi ia quebrar um dia? Quer ver, ó? Quer ver, ó? Peraí. Ó, olha aqui, ó. Olha isso aqui. Olha essa aqui. Essa aqui é de aterrorizar. Olha essa aqui que eu vou mostrar para vocês agora. Olha essa aqui, ó. Olha aqui, ó. Colapso financeiro da startup sueca Northvolt destrói os planos da Europa de competir na indústria de baterias para carros elétricos. Olha isso daí. Colapso financeiro da startup sueca Northvolt. Foi hoje isso. Essa notícia tem 13 horas. Essa notícia tem 13 horas. Assim, a Europa está derretendo, cara. Está derretendo. Não, não prevejo. Eu acho que vai virar uma grande plantação de batata, Rodolfo. Vai virar uma, a Europa vai virar uma coisa agrícola, né? Um continente assim mais agrícola, mais comercial. Não vai mais ser a pujança, que é porque a pujança está na indústria. A pujança está na indústria, eles vão perder, né? Eu já contei de grandes empresas, são mais de 10. Agora a gente alertou isso aí, né? A gente alertou várias vezes aqui. Não, a África tá correndo atrás, cara, da industrialização. A África tá correndo atrás. Ó, só para vocês terem uma base, a Europa precisaria, para ela saber, ela sair dessa crise, ela precisaria de 800 bilhões de dólares em investimento. 800 bilhões de dólares em investimento. Ela não tem isso. É, eu alertei tudo isso. Eu realmente alertei. Falei, ó, cuidado aí que o negócio vai ficar feio. A Europa precisaria de 800 bilhões de dólares. Ela não vai ter esse dinheiro. A Stellantis está indo mal também. Eu vi alguém escrever aqui, a Stellantis está indo mal também.